Novidade, né, em relação ao projeto aí Mulheres Extraordinárias, que é apresentado aqui pela Rose de Souza todo sábado na TV Ponta Negra. Você agora pode participar da plateia do programa. Pois é, quer saber como? Agora mesmo, rodou. Meus amores, é o seguinte. Hoje vamos prestigiar e acompanhar de perto as gravações do programa Mulheres Extraordinárias com a apresentadora Rose de Souza, justamente para a gente saber das novidades, que uma delas é a plateia, minha gente, né, que foi incorporada nesses últimos episódios. E o pessoal já tá ali, ó, as gravações já começaram e é a plateia mais feminina do estado do Rio Grande do Norte. E a gente vai conferir tudo de perto agora aqui comigo no Tudo de Bom. Vamos embora? Invadindo a plateia mais feminina do estado do Rio Grande do Norte, vocês vão me dando licença. Deixa eu conversar com ela, minha queridíssima Rose de Souza. Surpresa você aqui hoje. Maravilha, que plateia maravilhosa. É, não, você. Não, fica aqui do lado, né? É verdade. Agora, Rose, conta pra gente dessa novidade, né? Eu já vinha falando ali, é a plateia mais feminina do estado do Rio Grande do Norte. E agora prestigiando as gravações ao vivo aqui, né, pessoalmente, do programa Mulheres Extraordinárias. O que é que você tem pra falar pra gente? Ah, eu tô muito feliz, né? Primeiro, eu nunca me imaginei no vídeo, né? Já tô no vídeo, né? Nunca me imaginei entrevistando, tendo um programa de entrevista. Já faço isso. Aí agora cercada de mulheres extraordinárias. Porque eu tinha sempre uma mulher extraordinária comigo, agora eu tenho várias, né? E surgiu a ideia assim, de ter mais proximidade ainda. Nessa fase, assim, acho que a televisão tem muito disso, né? A TV Ponta Negra tem muito disso. De querer estar muito mais próximo do seu telespectador. E aqui ter uma plateia dessa qualificada desse jeito, né? É uma honra. É uma honra, é verdade. Agora, as mulheres extraordinárias que estão acompanhando a nossa programação em casa agora, como é que faz para fazer parte da plateia do seu programa? Inclusive, vai ter aqui, vai estar passando tem um QR Code, né? Que você acessa esse QR Code. Você entra na comunidade Mulheres Extraordinárias e lá a gente vai estar disparando, todo dia a gente dispara para as novas mulheres que entraram o link para que você possa tanto vir participar da plateia, como também mandar a sua história, né? Porque eu não consigo saber como é a sua história de sucesso, a sua história de superação, não consigo saber. Então você precisa dizer assim, gente, a minha história precisa ser mostrada. Eu faço diferença no mundo, eu faço diferença na vida das pessoas em minha volta. Eu sei que a minha história pode inspirar outras mulheres, né? E a gente só deseja boa sorte para todas as mulheres. Venham para cá para o programa. Agora, Rose, deixa eu se terminar a sua gravação. Não, beijo. A gente vai ficar aqui só nos bastidores. Beijo, vamos embora.